galera, beleza? Aqui é Cris Reis Santos, canal RDK Pinturas. E olha aí, ficou top demais o bonezinho da RDK, hein, galera? Mas eu venho aqui falar pra vocês um vídeo muito bacana e muito interessante. O vídeo onde eu entrei numa das maiores roubadas que eu já fiz, nos investimentos errados aí que eu já fiz, para tentar crescer. No ramo da pintura, no ramo dos negócios. Mas antes do vídeo começar, você já sabe, vai deixando aquele like, inscreva-se e ative o sininho. E ó, esse bonezinho aqui, vou falar pra vocês. No Instagram tem muita gente que já me pediu, eu já enviei pra algumas pessoas. Eu vou deixar um link aqui embaixo, não quero vender, não tô vendendo nada assim. Aqui ó, vai estar o valor que eu paguei junto com o da plataforma. É R$49,90 que deu. O valor que eu paguei junto com a plataforma, na verdade. O que a plataforma cobra. E aí, eu vou deixar o link aqui. Quem quiser um bonezinho desse aí, entra aí. E aí o frete é por conta de vocês. Porque o jeito que eu coloquei, o frete calcula. Aí é por conta de vocês. Aí eu vou deixar aqui. Esse dinheiro, não tô ganhando nada. Graças a Deus, assim, eu não preciso vir aqui estar vendendo alguma coisa para vocês. Mas aquele que tiver vontade de ter um bonezinho desse aqui da RDK, a gente fez umas 50 unidades, já tá mais ou menos já, porque eu já distribuí para algumas pessoas já. Na real, a gente tá dando para as pessoas. Só tô cobrando esse valor aqui, né? É o valor dos custos mesmo, que a gente não quer vender e ganhar dinheiro com nada disso aqui, vender um boné pra ninguém, viu? Fica à vontade aí, quem quiser, fica à vontade, não tô forçando ninguém, ninguém é obrigado a nada, mas eu vim trazer o bonézinho aqui, que o bonézinho ficou muito bacana. Mas bora pro vídeo, que a coisa mais importante que tem aqui é o vídeo que eu vou falar hoje aqui pra vocês. A ansiedade que me colocou numa roubada, esse é o título do vídeo, certo? O que que aconteceu? Quando começou as coisas dar uma engrenadinha na RDK, eu tinha saído já da empresa, na multinacional que eu trabalhava. Eu saindo de lá, eu peguei o meu acerto e peguei mais um dinheiro emprestado e fui comprar uma caminhonete. E não tinha necessidade ainda de ter comprado a caminhonete. E eu, por causa de ansiedade, eu achava que por eu comprar uma caminhonete, a RDK a gente ia pegar mais serviço, a gente ia ter mais visibilidade dos clientes, ia ser melhor para poder entregar as ferramentas, as coisas, e nem tanta ferramenta na época assim a gente tinha. A gente tinha apenas uma escada, daquela grande e uma da pequena. Olha para vocês verem o tamanho do cérebro, pequenininho, não pensava. Então foi um erro muito grande que eu cometi. Eu fui para a cidade de São Paulo, comprei o carro e chegou aqui na hora de fazer a transferência. Eu já tinha gastado mó dinheiro para trazer esse carro para chegar até aqui. Gastei o dinheiro, chegou na hora da vistoria, eles viram que o carro era cortado no meio e a parte era roubada, o carro. Então, por causa de ansiedade, eu entrei nessa fria. E hoje nesse vídeo eu quero falar para vocês, cuidado, não seja ansioso. Às vezes você vê o seu próximo, você vê o outro profissional conquistando alguma coisa, comprando uma caminhonete, comprando uma lixadeira, comprando uma máquina de pintar, uma desempenadeira, essas coisas tudo caro que a gente sabe que tem aí no mercado, e às vezes não tem a real necessidade para você ainda ter. Então calma, espera, segura um pouquinho, que logo logo você vai conquistar, viu? Depois dessa paulada que eu tomei na cabeça, tomei muitas ainda, porque era começo de negócio, a gente sofreu demais. Por isso que eu venho aqui fazendo esses vídeos explicando, porque às vezes você tá com alguma ansiedade, porque às vezes vocês vê, tem muitas pessoas que vê a gente com uma Airless e fala, ah, eu vou comprar e vai dar certo, ah, eu vou comprar uma lixadeira e por isso eu vou ganhar cliente. Não é bem assim. Entendeu? Isso você tem que pôr na sua mente. Qualquer tipo de ferramenta, qualquer coisa que você tenha, é tudo para otimizar o seu trabalho. Não fica comprando nada para querer mostrar para as pessoas. Compra realmente aquilo que você necessita, aquilo que você precisa, viu? Isso tanto na parte profissional da sua empresa ou até mesmo na sua casa, dentro da sua casa.
Eu mesmo, graças a Deus, eu não tenho essa mania de querer comprar nada para mostrar para pessoas assim que eu tenho. Eu comprei tal coisa para mostrar, para dizer que eu posso. Não. Eu compro tudo aquilo que é necessário, tudo que eu tenho. Às vezes eu faço um post, alguma coisa na rede social, que é uma coisa natural, e é bem pouco ainda, mas tudo que eu tenho é para poder atender às minhas necessidades. Então a RDK hoje a gente trabalha desse jeito. Tudo que tem é simplesmente para atender a necessidade da RDK, dos nossos clientes, para poder estar atendendo. E com isso tudo, nessa questão de atender, a gente ganha tempo, porque o tempo é dinheiro. Então os fatores vão juntando. Mas se você ainda está na caminhada, se você está na ansiedade de querer comprar qualquer coisa desses modo caro, para um pouquinho, pensa, ajunta o dinheiro, mas vai dar certo. Só você ter calma e, acima de tudo, planejar. Você tem que planejar. É igual eu falei em outros vídeos. Planejando já corre um risco de dar errado. Imagine sem planejar. Aí é pior ainda. Viu, galera? Mas, ó, deixa um comentário de alguma ansiedade, alguma loucura aí que você já fez para tentar crescer e no final deu errado. Isso daí é muito bacana. Isso daí eu gosto bastante de ler os comentários de vocês. A interação no comentário de vocês está bem grande, viu? Galera, eu vou ficando por aqui. Tem uma mosca aqui, ó. Aí, ó. Chata no vídeo, passando para lá e para cá. Mas é assim mesmo. Eu vou ficando por aqui. Falou, um forte abraço. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Fui! Que mosca, rapaz de Deus. Pra sair.